Esse vídeo de agora será sobre física, né? Porque as pessoas falam que eu odeio física. Nossa, para que que eu vou estudar física? Física é o terror. Física, né? Para que que eu preciso estudar física? Para que que é esse demônio na minha vida? Não é nada disso. Primeiro, na verdade, vocês não gostam é de matemática, porque a física é uma coisa fabulosa. Ela é simplesmente filosófica, né? A física teórica é uma coisa que é linda, né? Você saber por que que a Terra gira em torno do Sol, você saber por que a superfície se aquece, você saber, né, a diferença entre meteoroide, meteoro e meteorito, né? Essas são algumas coisas, né? E as coisas que estão no cotidiano, né? Que eu retrato aqui, né, em alguns vídeos. Então, acontece o seguinte. O que vocês não gostam, na verdade, é matemática, porque a física ela usa a matemática para se expressar, né? No caso, né, no ensino médio, que as pessoas têm o primeiro contato normalmente com a física, temos a equação de Torricelli, temos a equação de campo elétrico, temos equações, né, da mecânica, que as pessoas normalmente não gostam, nível superior, Maxwell e outras coisas mais. Né? Então, na verdade, né, as pessoas que falam, não, eu odeio física. Não, na verdade, vocês odeiam matemática. Né? Tiveram ou uma base ineficiente de matemática ou um professor que primava pelo decoreba. Né? Então, acabaram não desenvolvendo o lado matemático de vocês. Acredito, né, também que cada pessoa tem alguma habilidade. Né? Eu, por exemplo, minha habilidade são cálculos, né? Cálculos e a parte teórica da física. Então, já se mandar eu escrever um poema, a coisa não vai ficar muito boa, né? Então, cada um no seu quadrado, tá? Então, que na verdade vocês não gostam, vocês não curtem, não é a física, é a matemática, tá ok? Então, não reclamem da física, coitada, ela ajuda vocês, tá? Um abraço, pessoal.